Aí galera, o foguinho que faz. É foguinho bom. E cadê a fumaça? Essa aqui é a grande parada. Não tá pronto ainda não, mas está vendo que não tem fumaça nenhuma. Porque o que acontece? O ar, ele entra aqui por baixo, né, pelos buracos. E aí, como eu tenho um espaço entre o metal e a pedra em si, aquele ar esquenta e aí você pode ver aqui, ó, o ar, a fumaça, né? O ar ele tá saindo ali pelo buraco e aí pelos buraquinhos e aí ele alimenta o fogo com oxigênio e aí cria essa chama bem forte e aí acaba não tendo fumaça. Claro que vai ter um pouquinho de fumaça, mas comparando com uma fogueira assim, a fumaça é muito pouca, né? Aí.